Bom, pessoal, continuando aqui a restauração desse para-barro aqui, existiam duas possibilidades aqui de poder fazer a recuperação dessa parte quebrada aqui. A primeira era utilizando a fibra de vidro. Eu comprei a fibra de vidro, mas eu vou utilizá-la para uma outra parte na restauração da moto, que são da aba lateral, tá? Que eu vou fazer também aqui para vocês verem. Só que, como aqui é o para-barro, eu achei que é uma região que fica bem escondida, né? Uma região que fica bem... não fica visível, né? Achei que não ficaria legal fazer um molde com fibra de vidro. Então eu preferi fazer um molde com cano de PVC e prender aqui, ó, com uma abraçadeira aqui, ó, com fita Heller, tá vendo? Mas aí você vai falar, ah, Edu, tá muito feio e tal. Mas pessoal, aquilo que eu falei, não tem problema, porque essa aqui é uma peça que vai escondida na motocicleta. Então, é uma peça que vai lá embaixo, perto da roda. Então eu resolvi botar até mesmo, porque além de fazer o molde, o que que eu fiz? Eu colei ele. Eu colei todo ele aqui embaixo. Todo ele. E prendi com a abraçadeira aqui, a fita Hellerman, tá? Aqui, aqui, aqui e aqui. E aí agora, o que que eu vou fazer? Eu vou trabalhar ele na massa poliéster. Aqui, ó. Para poder fazer o processo de lixamento, tá? Para fazer o processo de lixamento, existem duas possibilidades. Você pode lixar com a lixa comum, que é essa lixa de papel. Tá? Ou você pode utilizar... essa ferramentazinha aqui, ó, pessoal, que eu utilizo. Olha, essa ferramenta aqui, ela é muito útil. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui. Pronto. Essa aqui é uma lixadeira Roto Orbital, tá? Essa daqui é da marca, deixa eu ver, da marca Dexter, tá? Ela tem 6 níveis de velocidade. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês, tá? E ela facilita muito, muito o processo de lixamento de qualquer artifício. Ela serve tanto para madeira, quanto para plástico, quanto para ferro. Só não serve para parede, tá? E o bom é que ela tem esses furos aqui, ó. Então, conforme você vai lixando, ele suga a poeira e coloca nesse reservatório aqui, ó. Então, fica um serviço bem mais limpo, não fica empoeirado, não fica sujo, sabe? Fica um serviço bem mais tranquilo. Você pode fazer um trabalho muito mais tranquilo para poder lixar. Tanto para lixar, quanto para poder fazer o processo de polimento. Então, pessoal, vou fazer um vídeo depois falando melhor dessa lixadeira, tá? É uma lixadeira Roto Orbital e eu explico melhor depois as funções dela. Então vamos lá trabalhar a massa poliéster nessa peça aqui e vamos continuar o processo de restauração desse para-barro aqui, mostrando para vocês como é que fica passo a passo. Agora, pessoal, vou mostrar para vocês, se vocês quiserem ou vocês tiverem necessidade de utilizar a massa poliéster para fazer algum tipo de acabamento na motocicleta de vocês. A marca é indiferente, é importante você ter uma massa de poliéster de boa qualidade. Na verdade, eu tenho duas massas, tá? Eu tenho essa daqui, que eu estou mostrando para vocês, e tenho essa outra massa poliéster aqui, ó. Então, ambas são boas massas, eu utilizo as duas. O catalisador que eu utilizo é esse aqui, ó. É um tubinho pequenininho para poder endurecer, porque se você aplicar massa poliéster na peça sem catalisar, ou seja, sem um endurecedor, a massa fica borrachuda, ela não endurece de jeito nenhum. Você pode deixar o tempo que for, vai deixar 2, 3, 5 meses, 1 ano e a massa vai estar borrachuda. E ela não vai endurecer, tá? Ela só endurece quando você bota o catalisador. E seguindo a recomendação que está aqui, para você fazer uma boa catálise da massa, você não precisa de muito, tá? Você simplesmente vai pegar uma pequena quantidade da massa e uma quantidade menor ainda. Para você ter noção, com essa bisnaga aqui de 20 gramas de catalisador, você consegue utilizar essa lata inteirinha aqui para poder fazer a massa no carro. Para você ver o quanto esse catalisador aqui, esse endurecedor aqui, ele é potente. Então vamos lá. Como eu vou querer só um pedacinho para poder fazer aqui e aqui, uma coisinha pequena, eu vou mostrar para vocês como é que eu vou fazer a catálise dessa peça. Você vai usar uma espátula. Você pode comprar essa espátula aqui em loja de tinta, tá? Essa daqui é plástica, tá? Uma pequena quantidade. Deixa eu tirar aqui para vocês. Uma pequena quantidade. Eu botei aqui em cima do papelão, não tem problema, tá? Se tiver outra superfície, deixa eu abrir aqui que eu tô com a mão só. Agora observa a quantidade que eu vou colocar para fazer a catálise dessa. Opa, é muito. Olha a quantidade que eu coloquei. Eu coloquei um pinguinho mesmo, um pinguinho de massa. Peguei um pedaço de papelão, peguei aqui e agora. Misturo bem, tá, pessoal?
aquele pinguinho de massa que eu botei, junto com aquele pedacinho menor ainda de catalisador. Agora eu já posso pegar essa aqui, ó. Pego bem pouquinho, tá vendo aqui? E aplico agora na massa, na peça, desculpa. Não sei se eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Bom, pessoal, aqui, ó, apliquei na peça, tá? Tentando passar o mais rente possível. Deixa eu tentar virar a câmera assim, ó. Tá? Tentando passar o mais rente possível para depois ficar fácil o lixamento, para que você não precise lixar o excesso de massa. Aqui estava aquela parte que não estava muito boa, aqui, e aqui era a parte que estava o pedaço da fita Hellermann, tá vendo? Então, ó, tá lá. Agora eu vou só fazer mais um acabamento aqui, tá, pessoal? Só mais um instante, eu vou mostrar pra vocês. Bom, pessoal, tá aí. Finalmente, acabei de lixar. Passei a última lixa, tá? Esse é o resultado final. Ó, fiz todas as correções possíveis, tá? Ficou legal, tá? Aqui do lado, corrigi algumas pequenas imperfeições. Não está visível e mesmo passando a mão não dá para sentir aonde fica a braçadeira da fita Hellermann, né, que eu coloquei. Tá bem lisinho. Agora vou limpar, tá, e preparar para a pintura, né? Vamos começar a fazer a limpeza e preparar o processo de pintura. Lembrando, pessoal, que essas partes aqui, ó, foi o que eu falei com vocês anteriormente, são partes que não precisam, não demandam tanto trabalho, porque partes que vão ficar escondidas da motocicleta. Então, eu pegar e lixar toda essa parte aqui, e se for o caso, emassar, seria um trabalho desnecessário, porque essa peça vai ficar escondida, né? Então vai dar um trabalho demais, uma peça que não vai ficar exposta, né? Além disso, essas partes aqui não estão ruins, elas só estão com a tinta um pouco descascada aqui embaixo, né? Mas assim mesmo eu já raspei o que eu tinha que raspar, lixei o que eu tinha que lixar, né? Então não tem porquê eu perder muito tempo com essa peça aqui. Aqui o que eu faço? Depois que eu fizer toda a preparação, é só aplicar uma boa camada de prime aqui, né? Primeira camada de tinta que eu vou aplicar aqui vai ser o selador. Uma vez que eu apliquei o selador, espero, aplico uma boa camada de prime aqui para corrigir essas imperfeições aqui. E aí depois eu venho com a tinta um preto Cadillac, né? Uma tinta PU, para poder pintar isso aqui. Porque para pintar plástico você precisa primeiro passar o selador, porque senão a tinta fica toda descascando, né? Questão de tempo. Então é isso aí, pessoal. Lembrando, como eu falei, não sou profissional, então é um trabalho de amador, mas a gente procura fazer um trabalho, sabe, bem feito, né? Mesmo sendo amador, a gente procura fazer o nosso melhor, tá? Lembrando que aqui, ó, deixa eu mostrar atrás pra vocês novamente. Ó, aqui, ó, tá um cano de PVC com as abraçadeiras aqui, ó, tá? Fita Hellermann. Então tem quatro fita Hellermann aqui no trás, ó. Tá vendo? Mas isso aqui não sai nem que a vaca tosse. E, ó, atrás tá assim e na frente ficou desse jeito. Lembrando, como eu falei, não seria vantagem eu criar essa peça aqui com a fibra de vidro, porque daria muito trabalho para uma peça que não demandaria tanta exigência assim, certo? Agora vamos preparar para a pintura e vamos seguir aí.